Bom, o editorial de moda da próxima edição da revista Vida e Arte vai apresentar uma das tendências que foi top nos circuitos internacionais, nacionais, nos grandes desfiles, que é a moda militar. Bom, a moda militar, ela representa uma mulher um pouco mais austera, uma característica mais imponente. Bom, a nova tendência, ela foi traduzida então nas peças, com o quê? Com o ombro mais marcado, com o shape um pouco mais reto, mais estruturado e na botoadura. A gente pode encontrar em peças assim mais características ou em peças mais clássicas, como uma risca de giz, que apresenta essa história do ombro mais estruturado que marca a referência militar. E nas cores, que é a paleta de verde, chegando no acinzentado. Olá, tudo bem? Este mês preparamos uma edição especial da revista Vida e Arte com 100 páginas de muita informação e diversão. Vamos aos destaques. Veja o antes e depois da reforma de uma clínica, um banheiro e um escritório. Conheça as novas máquinas que permitem fazer um bom café expresso em casa. Preparamos também um especial de paisagismo com as plantas que estão em alta. E o destaque é o editorial de moda, que traz a tendência militar para o inverno, com roupas clássicas e a volta de abotoaduras. Tudo isso e muito mais na edição de maio da revista Vida e Arte.